Oi pessoal, tudo bem? Eu já tô com a minha amiga Gabi e a gente tava fazendo um slime, só que o vídeo acabou cortando. Olha a minha como é que já tava. Olha a minha. A minha tava virando slime já. Eu fiquei muito com uma raiva porque minha galeria tava muito cheia, tive que apagar. Agora eu só tô com a minha foto preferida do meu cachorro. Olha que legal, eu acho que eu vou botar mais creme. Ai, desculpa. Vou botar mais creme. Eu sei que eu não gosto de creme, mas eu vou botar mais. Olha o meu, tá parecendo... Tá ficando bonito. O seu também, o seu tá clarinho, azul bebê, que raiva. Eu vou botar mais um pouco de cola. Eu não sei se eu quero guardar essa pra minha escola. Quero muito mais creme. Tá tudo caindo. Eu vou botar... Calma, não cai. Um pouco de água boricada. E olha, isso aqui não é espuma, é... Mousse. É uma coisa tipo no cabelo. Só posso dizer isso. Que você passa, sabe quando faz uns cachos no seu cabelo com a prancha? Você passa isso e depois só os cachos. Olha que legal, olha aqui. Agora acho que já pode pôr na mesa. Mesa? Essa mesa. Peraí, tem que... Pausa. Ah, tá. Então, pessoal, agora a gente vai... Pausa. Agora a gente vai... Então, pessoal, aqui já não tem mais nada na mesa, tá só água boricada e a gente vai colocar nossa slime na mesa. E olha ela a de textura madeira. da minha. A minha, olha aqui, gente. A minha. Já tá meio dura. Olha aqui. Deixa eu ver. Ah, tá meio melequenta. É, mas tá Faz legal. tanto tempo que eu não mexo com slime. Uou. Gente, eu acho que eu vou botar... Eu acho que eu vou botar cola, não faz mal não. Depois do Edinho comprar uma pra mim. Não, você vai fazer, a gente vai fazer outro slime. Oi? Deixa aí que a gente vai fazer outro slime. Mas a minha tá muito pequena. Então deixa eu só pegar isso aqui, ó. Nós temos que andar rápido, porque senão o negócio vai cortar. Depois que vai cortar. Então, pessoal, se por acaso o vídeo cortar, nós vamos fazer a segunda parte desse vídeo, né, Júlia? É. Porque senão o que vai acontecer? Vamos ter que fazer vídeo de novo. E vocês vão ficar sem vídeo de slime. É. Só se por acaso, tá, pessoal? Vocês nem reparem. Deixa eu ver se eu vou matar um só. Deixa eu tirar isso agora. Deixa eu juntar essa cordinha. Que essa cordinha... Ela arrebentou. Minha cordinha arrebentou. Olha a minha. Ui, quase que grudou. Olha aqui. Acho que a minha posso pôr mais água boricada. Nossa, olha só. Mostra a dela, pessoal. Olha a diferença da minha pra dela. A dela tá linda. Olha que legal. Não é que funcionou? Eu tenho que tirar meus anéis. São 1001 anéis. Olha, ó. 2, 3, 4, Nossa senhora. 5. Se eu tivesse um canal, eu mostrava todos os meus anéis. É, porque se eu não fazer um canal, é bem legal fazer vídeo pro YouTube. Não é, pessoal? E vocês adoram os vídeos da Júlia, né? Na verdade, quase ninguém viu, né? Mas só que quando um dia tiver muita gente vendo, eles vão lembrar de ver esse vídeo de novo. É. Tem que apertar muito A minha ficou muito pequenininha. E a minha ficou, acho que tá meio dura. Deixa eu ver como é que ficou. Ah, só ficou molinha, ficou gostosa. Olha a minha. Tá parecendo... Olha, a sua ainda pelo menos estica. Só que acho que é porque a gente fez ela hoje, por isso que ela tá desse jeito. É. Ah, e lembra-se que algumas slimes têm bichos, então quando passar uns dias a gente vai ver, né? É. Sabe aquele vídeo no YouTube que eu vi de uma menina, tinha uma slime cheia de bicho. Não sei como é que é bicho de slime. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Vamos ver pra fazer bolha, pra cada coisa. Vou botar mais um pouquinho de água boricada.
No próximo vídeo da Gilda a gente vai fazer slime butter. Com massinha. Falando nisso, eu tenho uma massinha amarela. Eu tenho massinha lá em cima. Nossa. Eu tô na casa dela, tá, pessoal? Fala assim, se tiver muitos likes... Não, a meta de like pra esse vídeo vai ser 100 mil likes. Porque aí... Foi 10 likes, porque você tá com muito pouco. 10 mil likes. Seria melhor. Mas vocês... Botem aí nos comentários, gente, que vídeos vocês vão querer. Que se bater a meta de likes de 10 mil likes, aí nós vamos fazer vários vídeos novos. Sabe o que eu vou fazer? Depois eu te falo. Que legal, falta mais cor. A dela tá linda. E a minha tá dura. Mas tá linda. Olha a minha, sobrou um resto. Eu vou rachar da sua aqui, ó. Olha o